Welkom y un día me dan que voy a San Nicolás, me quiero poder basta leo, poder te mandar el lago Heights, la camina mitad traja. Manera en esa, mitad vayendo actualmente con TOB, Carnaval Group, meeting un sección con mitad vayendo con Games of Thrones, Winter is Coming. Entonces mi colona, la mayoría de tabira blanco, con hopi oro, bronze, silver y crystal AB. Mi me se visa, mitad enjoy en December. Então, me gusta carnaval, se está me vida, se como nem torneio de saco, me gusta. E tempo que eu vou dar, então, você sabe, dor de assim, você trabalha com a mão, você saca a criatividade, está controle grande no nosso carnaval, e assim nos ajuda a juventude que está vindo, a mochilão que está vindo, que está me possuindo, que pode trazer com a mão, que está vindo mais barata, mais fácil e mais easy, e low budget. Hobby nice, nós estamos mirando aqui um piso. Conta-nos um tique, o que está? Então, o que vai fazer com ele? Saque uma compra, uma missa e um plates com uma compra. Então, na hand, uma decorre. Então, isso aí, eu vou decorar e pisar de pessoa que eu vou comer. Normal, o que está fazendo saque? Normalmente, é algo para pôr bebida de bagê, para pôr mesa na casa, então, para pôr um pouco de frio de bagê, para não moer em mesa. Ok. Então, isso aí, eu vou criar, então, eu vou inventar um aplique com o carnaval com ele. Outro piece, você está aqui delante, mas é bonita, com sua tela, mas é aquilo que está um pida. Que vai pôr bolo. Ah, ok, está cartão. Cartão de trabalho riba de. Esse é uma tela diferente, sabe? Então, vou pôr a minha usa, mas eu está fazendo meu trabalho. Em vez de me pintar, corta, rondô, vou comprar na, não está preso na roupa irracionável, então vou ter na botinha rondô, cara. Hope nice, essa aqui está no qual me gusta. Ela usa. Coasters. E Heineken. Aha, então. Assim, na minha trama, eu apliquei na e não está full claro, mas agora me. Então, apliquei hopi stable. Sim, é hopi stable, é. Mas assim, bota queda que é mato rondô, bota não está sálico, bota em skin, é quer queda rondô. Se conhece com hopi, como pode fazer com, me quer que se bota cana, então busca material, me quer arroba tem hopi tienda. Então, se bota cana, busca, bota raia, bota hopi barata, low budget. Então, você pode trazer a roupa com a roupa bonita com você. Como um corpo, você move a roupa, você tem que tomar a roupa tempo, mas você tem que, no final, você tem que ter a roupa contente com uma gasta assim na roupa placa, mas como espera. Ah, e what about, quanto tempo você tem? Eu tenho com 65, eu tenho com basta luna, que você está na meia junho, mas com isso acaba. Aí vai passar? Aí vai passar, sim. Você vai apresentar um road piece, um body piece? Não, eu tenho sessão, eu tenho algum ano acaba com minuto para trazer road piece, mas eu tenho motivo com minuto para road piece mais. Mas eu tenho sessão grande, sim. Minha sessão está solta na julho que vai passar. Eu não posso tomar uma cena para solicitar para matar-me, eu tenho sessão muito grande. Então, eu chego ao meu limite. Eu não posso buy mais gente, eu tenho roupa ainda sim, mas eu tenho lastimamente, eu não posso tomar uma cena. E eu viro de próximo dia, eu quero. Um outro gênero tuba sessão, mas a mim atualmente me serviço com também último aí com sessão de carnaval de rua. E depois que você acha? Me tem outro plano, me tem para carnaval, me tem carnaval na Corsol, me tem que me também ajuda na Corsol. Então me também ajuda ali certo, mas o tio me também há outro ano, 10 anos com carnaval de Mucha, então 20 anos com carnaval de Grande. Se que nós temos algum projeto que era pending, nós também launch me sorgo de carnaval. Que colobira TOB so big celebration. Thank you, Tati.